Olá, olá! Seu Tony, como está? Bem disposto? É direto. Grande Tony! Estou muito bem. Estás bom, amigo? Olha, Tony, tens aqui... É um prazer. Tens aqui o Fernando, para falar com ele, para lhe dar um abraço. Claro, claro. Olha, João Paulo, prazer em rever-te. A última vez acho que foi em cima de um palco, salvo erro. Verdade, verdade. Com... E em relação ao Fernando, é assim, o Fernando é... Eu acho que nunca lhe disse o que lhe vou dizer agora. Há dois artistas em Portugal de quem eu sou muito próximo, de quem eu, porque quem eu sinto muita afinidade, que é o Kim e o Fernando. E o Fernando é uma pessoa que eu cruzo muitas vezes, porque temos muitos circuitos iguais, muitos amigos em comum. Eu, como vocês sabem, eu vivia fora de Portugal e desde esse tempo já era fã do Fernando. Sou fã dele, sou mesmo fã dele, gosto muito, muito de o ver, e gosto, adoro a pessoa, portanto, gosto muito do Fernando, e desejo-lhe, está a festejar 40 anos de carreira, não sei se é bom ou se é mau, Fernando. Pois, é ótimo. Eu vou com 22 e já me dei algumas coisas, mas já das costas... E vou só com 32, Fernando. Já vais com 40, não sei como é que tu estás. Nem sei se és mais velho ou mais novo do que eu. Somos da mesma idade, ela tem. Não sei, tu sabes a minha. Tu tens, és de 73? Não é 73? Estou. E o nosso amigo António Gaspar também é de 73. O nosso amigo, ele nos vai tratar no futuro. Sim, nos vai tratar. Portanto, olha, Fernando, um enorme, enorme abraço. Obrigado, meu querido. Gosto mesmo muito de ti, e muito ti. Mesmo. E as nossas agendas nem sempre permitem que a gente se veja mais vezes, mas mesmo assim ainda nos vemos muitas vezes por aí. E quero aqui voltar a dizer, gosto mesmo muito de ti e te admiro muito. Obrigado, meu querido. Um grande abraço para ti, obrigado. E filho, estou no Algarve, então estarei aí. Deixa de estar, estás bem então. Um abraço, meu querido. Tudo bom para ti. Muito bom. Obrigado. Um abraço, Tony. Um aplauso para o grande Tony Carreira. Obrigada, que não queria deixar de homenagear o nosso Fernando Pedro.